Sacha Lisson. Olha, agora tá aqui uma grande falha da gente, parte da gente. Um intervalo, um intervalo. Eu vou tirar aqui um grande retrato. Tens-me enviar essa pelo WhatsApp ou pelo Messenger. Esqueci-me. Não carreguei, não trouxe. Para a próxima. Ah, a de ver aqui. Atinge 8 km. E lá. 8 km. Relatos estonteantes de Pedro Belo Coelho. Vá. Formate ou não? Isso é o qual? Ui. Sim, mas quanto que ajuda a comprar o outro? A caixa ainda não vai ser pedido. A mim já. É um user. Quanto
Olá, viva! Boa tarde, Paulo Picado. Boa tarde, extensivo a todo o vasto auditório da mais ouvida do Alentejo. Respondemos em direto da bonita, da linda vila histórica do Crato, palco hoje, sem dúvida, de um dos pratos fortes desta segunda liga, desta segunda jornada da Liga Francisco Gil, onde irão medir forças a equipa da casa, a equipa visitada, a equipa do Crato e a equipa do Mosteirense, duas equipas que ao longo dos últimos anos habituaram-nos a lutas épicas, lutas gritantes pelos lugares cimeiros do topo do futebol distrital, e certamente teremos aqui hoje no sintético do Crato, o sintético novo, aliás, diga-se de passagem que será o primeiro jogo oficial da equipa do Crato em sua casa na presente temporada, e logo sobre este novo tapete verde, este bonito tapete verde do Anfiteatro dos Sonhos Municipal do Crato, e dizia eu, uma grande partida em perspectiva, até tendo em conta a história recente de ambas as formações, Crato e Mosteirense, que nos habituaram a ver bom futebol e sobretudo a ver as lutas pelos primeiros lugares do nosso distrital.
Olha, palpicado, atingiram já o minuto 2, pontapé de canto para a equipa do Crato. Bate Castelinho, vai saltar ao segundo posto, João Farto, mais alto, mas a bola a ficar na posse de Rui Toscano, limpa a central da equipa do Mosteirense. É um corte de Libânio, arremesso para a equipa de Jorge Moura, arremesso para a equipa do Mosteirense para ser efetuado por Mário Alves. Coloca Mário Alves na direção do atacante da equipa do Mosteirense, Ruben Ramos, vai pela direita, tenta ganhar espaço, cruzamento, há um corte de Yuri Oliveira, vai ser pontapé de canto para a equipa forasteira, o início de partida movimentado no anfiteatro dos sonhos, um canto já para a equipa do Crato e agora na resposta canto para a equipa do Mosteirense para ser batido na direita por Tiago Vidigal. Vai bater o 26 da equipa de Jorge Moura. Tiago Vidigal coloca a bola no pequeno círculo, vai bater. Sinalética do 26, equipa de branco, a equipa dos Mosteiros. Vai bater a Tiago Vidigal, bate ao primeiro posto, há um toque de Rui Toscano, mas sem qualquer consequência, vai ser pontapé de baliza para a equipa do Crato. Arremesso para a equipa do Mosteirense na circunstância para Mário Alves, já bem próximo da linha final. Mário Alves toma algum balanço, coloca para João Carapinha, penteia a bola, João Carapinha corta o capitão da equipa, a João Farto vem a bola para Coelho, deixa passar Coelho na direção de Kiko Azeitona, recupera o Coelho para os homens do Crato, vem a bola para Libânio, Libânio toca para Azeitona, bem a incursão de Azeitona, o passo para Joker Castelinho, a posição correta de Castelinho, há um corte de Mário Alves, vem a bola para Lionel, Pucete, Lionel ganha na raça, a perder a posteriori, a bola para Libânio, Libânio para Richa, tempo a Richa com classe, sai a bola para Castelinho, tem espaço Castelinho, coloca à esquerda para Kiko Azeitona, posição irregular do 11, do irrequieto médio ofensivo da equipa de Edgar Rodrigues, pontapé livre para a equipa do Mosteirense, mas nestes minutos iniciais corresponde efetivamente a boa qualidade de ambas as formações que, como disse, já nos habituaram a magníficas prestações nos últimos anos, ocupando sistematicamente os lugares cimeiros da divisão maior. Vem a bola para Carapinha, a Carapinha toca para Cornélios, a Cornélios à esquerda para Toscano, Tenabeiro perto de si, retém Nabeiro ali já bem próximo da divisória, tentava o passe para Camilo, a bola sobra para Fábio, Fábio em luta direta com Castelinho, a perder, vem a bola para Richa, a contra-ofensiva da equipa do Crato, Richa passa no primeiro, passa no segundo, Richa tem espaço, coloca à direita para Joker Castelinho, a cruzamento com o seu pé contra a Natura, há um corte ali providencial de Mário Alves, recupera Humberto para a equipa do Crato, carrega a equipa da Cruz do Malta, vem a bola para Azeitona, Azeitona toca para João Farto tenta ganha espaço, não consegue, lateraliza à direita para Carrilho, levanta a cabeça Carrilho, o remata a bola em bate em Rui Toscano, pontapé de canto para a equipa do Crato. Pontapé de canto para ser batido por Joker Castelinho, à procura sistematicamente daquele lado direito onde Carrilho e Castelinho fazem moça nos minutos iniciais da mesma. Vai bater Castelinho, braço direito no ar, vai bater Joker, braço direito, pé direito, bateu Castelinho, ali um corte providencial de Cornelis, tenta o remate Moreno, não consegue, recupera Ruben Ramos e há uma falta de João Farto, uma falta cirúrgica do capitão da equipa do Crato, impedindo assim a transição, onde esta equipa de Jorge Moura, tendo homens muito rápidos na frente,
é fulminante a equipa do Moreirense. Foi assim no Salgueirinho, na primeira jornada, onde venceu e convenceu por 2-0. Vai bater Camané. Indiscutível Camané. Bateu de pé direito, vai assaltar Ruben Ramos. Mais alto que João Farto. Vem a bola para Alves. Alves para Lionel. Luta direta com João Farto a perder. Recupera Alves para a equipa do Moreirense. Vai ser arremesso para a equipa dos Moreiros. Arremesso para ser efetuado por Mário Alves. Bem próximo da divisória, o lateral da equipa do Jorge Moura. Vem a bola para Ramos, deixa passar Ramos a um corte do Libano, vai saltar agora com o Cornelos, luta direta, atacante central a um corte de Cornelos, inteligente a forma como abordou o lance central da equipa do Moreirense. Vem a bola para Ruben Ramos, deixa passar para Camilo, vai o capitão da equipa do Moreirense a procurar espaço nas costas da defensiva, toca para Ramos, Ramos vai de um para um, pode ser perigoso, o remate de Ramos, passa o perigo, pontapé de campo, efetivamente há um corte de Yuri Oliveira, mas perigosa a equipa do Moreirense. Perigosa a equipa de Jorge Moura a explorar o espaço entre o lateral e o central. E aí André Camilo, é exímio André Camilo. Aponta pé de canto para ser batido por Tiago Vidigal. Vai bater o médio, aula da equipa do Moreirense. Defende a equipa do craque toda no seu último reduto. Toda lá metida dentro da área. A equipa de Edgar Rodrigues. Vai bater Vidigal, toma balanço. 26 da equipa do Moreirense. Bateu Vidigal. Um corte do Castelinho. Vem a bola na saca para Lionel. Mais rápido ali, Azeitona pressiona. Ainda assim Lionel fica com a bola. Perto para Humberto. Vem a bola para Azeitona. Há um corte ali na extremis de Mário Alves. Vem a bola já para Fábio. Movimenta Fábio. A perder Fábio, vem a bola para Carrilho. Carrilho para Richa. Richa ainda dentro do seu meio campo contrário. Vem a bola para Libânio. Libânio ultrapassa a divisória 22 da equipa da Cruz do Malta. Libânio lateraliza para o lado oposto. Há um corte de Fábio. Vem a bola para Nabeiro. Nabeiro para Camilo. É perder ali Bonito para Camilo. Vem a bola para Ramos. Passa no primeiro Ramos. Tem Nabeiro. Posição correta. Pode ser perigoso. Vai Nabeiro. Pode ser o primeiro a rematar. A rematar. Mas que perigo. Quer ouvir para a Rádio Portalegre. Esteve a disto ao primeiro no anfiteatro do Chão. Transição rapidíssima. Camilo para Ruben Ramos. Ruben Ramos para Nabeiro. Posição idónea na cara do golo. Não conseguiu desfeitear. Carlos Manteiga passou o perigo. Ponta pé de baliza para a equipa da Cruz do Malta. Yeah.
João, pá, diz ao Américo, quando não tiver, faz o relato para desligar o som, pá. Que é, pois, que eu estou com o som dele. Um abraço. Pá, Deus, Deus. Um abraço, Deus. É gol! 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 Crato, Crato está feito o primeiro no Anfiteatro dos Sonhos. Cruzamento com conta, peso e medida de Rui Carrilho. Inoperância defensiva da equipa de Jorge Moura. E Coelho, o jovem atacante da equipa do Crato, vindo do Estrela da última temporada, Coelho subiu ao primeiro andar e fez o primeiro. Minuto 17 da etapa inicial. Mostra o placar do Anfiteatro dos Sonhos. Crato 1, Mosteirense 0. Vai vencendo a equipa da Cruz do Malta por uma bola a zero. Vai valendo o golo do jovem atacante da equipa de Edgar Rodrigues, a Coelho. Um golo à ponta de lança. Subiu ao primeiro andar sem contemplações, Coelho. Jogada perfeita na direita de Joker Castelinho e Rui Carrilho. O cruzamento com conta, peso e medida. E Coelho a fazer o mais fácil. Não aproveitou a equipa do Mosteirense. Ao minuto 9. Agora ali pode ser oportunidade ali sobrando para a equipa dos Mosteiros. Perdeu algum tempo Ruben Ramos, mas erro de Carlos Manteiga. Na reposição colocou a bola no dianteiro da equipa dos Mosteiros. Valeu a intervenção de Yuri Oliveira. Pontapé deliberadamente para fora. A pontapé de canto para a equipa de Jorge Moura. Tenta reagir a equipa do Mosteirense, que, como dizia, teve a primeira grande oportunidade da partida. Não aproveitou na beira
Ribeiro aproveitou Coelho para colocar a equipa do Crato em vantagem. A Dominar Richa a perder para Lionel. Lionel tocava na direção de Camilo. Há um corte sem contemplações de Renato Castelinho. Vem a bola para Camané. Sacudiu de pé direito o Camané. Vem a bola para Nabeiro. Nabeiro a toca para Toscano. A Toscano à direita para Mário Alves. Recomeça a equipa de Jorge Moura. Vem a bola para Lionel. Lionel para Ruben Ramos. Que bem joga a equipa do Mosteirense. Ramos ali com Libânio. Há um corte de Libânio. Vai ser ponta, pé de canto para a equipa do Mosteirense. O quinto na partida para a equipa de Jorge Moura, que acaba por sofrer o gol no seu melhor período. Um gol contra a natura para a equipa do Crato, mas ainda assim vai contendo a execução perfeita de Coelho. E aproveito para corrigir uma informação mal dada ao princípio. De facto, a equipa do Mosteirense na ronda inaugural venceu e recebeu a equipa dos Gavionistas por 2-0. Foi na Besteira e não no Salgueirinho. A pontapé de canto já batido por Vidigal. Há um corte de Castelinho, completa a Coelho. Vem a bola para Humberto. Vai chegar primeiro Lionel. Carrega a equipa do Mosteirense. Perde Lionel. Vem a bola para Richa. Richa passa com classe. Que classe tem Richa. Vem a bola para Humberto. Humberto tem velocidade. Tenta ali o toque para Kiko Azeitona. Há um corte de Toscano. Vai ser lançamento para a equipa do Mosteirense. Lançamento para ser efetuado por Mário Alves. Lateral, 14 das costas da equipa de Jorge Moura. Coloca a bola em jogo na direção de Ramos. Há um corte de Castelinho. Vem a bola para Coelho. Corta Toscano. Carrega a equipa do Mosteirense. Camilo toca para Nabeiro. Nabeiro teta ali o toque para Vidigal. Há um corte providencial de Carrilho. Que assistência de Rui Carrilho. Vem a bola ali para Carlos Manteiga. A complicar novamente o guarda-redes da equipa do Crato. De facto, o tapete, o novo tapete verde do anfiteatro dos sonhos. Algo escorregadio. Consequência da chuva. Toda a manhã choveu na Vila do Crato. Vem a bola para Cornélios. Cornélios toca à direita para Mário Alves. Retém. Ultrapassa a divisória. Alves. Vem a bola para Ramos. Ramos à direita. Tenta o passo a um corte de Libânio. A bola sai diretamente para fora. É Ramos o último. É tocar no esférico. Arremesso. Lançamento para a equipa do Crato. Lançamento para ser efetuado por Kiko Libânio. Movimento ao 22 da equipa do Crato. Vem a bola para Azeitona a perder ali na luta direta, desigual ali com o Lionel, muito mais pulsante o Lionel. Recupera a equipa do Crato, vem a bola para João Farto. João Farto toca para Richa. Richa, dono e senhor do grande círculo. Richa temporiza, começa a equipa do Crato. Vem a bola para Yuri. Yuri toca à esquerda para Libânio. Ultrapassa a divisória, vem a bola para aqui com Azeitona. Luta direta com Mário Alves. Há um corte sem contemplação de Alves pela lateral. Lançamento para a equipa do Crato quando atingimos já o minuto 22 da partida. Vai vencendo o Crato desde o minuto 17, o relembro. Vai vencendo o Elétrico por uma bola a zero. Vai vencendo o Elvas por uma bola a zero. Vai vencendo o Crato por uma bola a zero. Arremesso já efetuado por Libânio. Vem a bola para Castelinho. Castelinho em luta direta com a Lionel. Leva a melhor o homem da equipa forasteira. Ainda assim, ganha o lançamento. Joker Castelinho. Arremesso já efetuado por Libânio. Devolve Castelinho. Cruzamento de Libânio. Mas a bola ultrapassa a linha final. Vai ser a pontapé de baliza para a equipa do Mosteirense. Continuamos no anfiteatro dos sonhos. Tenta reagir a equipa de Jorge Moura ao gol inaugural da equipa do Crato. A perder Humberto. Vem a bola para Toscano. A Toscano toca para Vidigal. Coloca para Carapinha. Carapinha é o equilíbrio desta formação do Conselho de Arrochas. Vem a bola para Mário Alves. Capta na direita o lateral da equipa
do Moosteirense. Bola para Lionel, não passa ali Lionel, sobra a bola para Ramos, joga com dois homens bastante voláteis na frente da equipa do Moosteirense, não fixa ninguém entre os centrais e a criar algumas dificuldades, quer a Moreno, quer a Yuri Oliveira. Vem a bola para João Farto, domina no grande círculo João Farto, levanta a cabeça, vem a bola para Joca, Joca Castelinho, vai de um para um, o passo para aqui com o Azeitona, é muita força ao passe, deixa passar, a Camané, vai ser pontapé de baliza para a equipa do Moosteirense. Thank you.
Olha, Paulo Picado, mas não sei antes dar excelentes notícias para o desporto nacional. João Almeida termina a Giro de Itália na quarta posição, escalonando uma posição e obtendo um magnífico resultado para o ciclismo e para o desporto nacional. E não fosse aquela fatídica etapa do Passo de Estelvio e talvez João Almeida tivesse conseguido uma proeza ainda maior, mas ainda assim, dado a registar, João Almeida termina no quarto lugar o Giro de Itália, ultrapassando assim o registro de homens como José Azevedo, que conseguiu a quinta posição, ou até mesmo a Cássio da Silva, ou Joaquim Agostinho, e Miguel Oliveira no Grande Prémio de Torrelo, no Aragão, em Espanha, alcançou a sexta posição, igualando desta forma o seu terceiro melhor resultado. Ótimas notícias para o desporto nacional, mas voltando ao que interessa, voltando aqui ao Municipal do Crato, continua a vencer a equipa da casa, continua a vencer o Crato por uma bola a zero. Quando ultrapassamos já o minuto 32, vai valendo o gol de Coelho ao minuto 17. Pontapé livre para ser batido por Mário Alves. Vai bater o lateral da equipa dos Mosteiros. Há um corte de Kiko Azeitona a perder à posteriori para a Cornélios. Domina, coloca a furo da relva, vem a bola para na beira, é perder para João Farto. Limpa o capitão da equipa do Crato. Controla João Farto. A pé esquerdo, cabeça no ar, vem a bola para Castelinho. Domina no peito, coloca a furo da relva. Não, foi rápido Castelinho. É perder para Ramos. Vem a bola para Lionel. A toca na direção de Carapinha. Um corte de Libânio. Progrido, lateral da equipa do Crato. Vem a bola para Azeitona. Domina aqui com Azeitona, o pequeno, mais grande jogador da equipa da Cruz da Malta. Vem a bola para Libânio. Na esquerda, tem espaço o Libânio. Tem espaço. A cruzamento, o pé esquerdo vai saltar e agarra nas alturas. Camané. Imperial e seguríssimo. O guarda-redes da equipa do Mosteirense, que nada conseguiu fazer para evitar o golo de Coelho ao minuto 17, que vai dando vantagem à equipa do Crato. Arremesso para a equipa do Mosteirense. Arremesso para ser efetuado por Mário Alves, ali junto ao banco da equipa visitada, ao banco da Cruz do Malta, onde está Edgar Rodrigues. Arremesso já efetuado por Mário Alves, vem a bola para Cornélios, domina, coloca a flor da relva, levanta a cabeça, passa na direção de Vidigal, há um corte de Rui Carrilho, vem a bola para Nabeiro, não controla Nabeiro, não recepciona nas melhores condições, vem a bola para Richa, Richa ali apertado por três, a perder, vem a bola para Carapinha, Carapinha para Toscano, tenta a equipa do Mosteirense chegar à igualdade nesta reta final da etapa inicial. Vem a bola para Carrilho, tentava o passo para Humberto, há um corte de Fábio pela lateral, vai ser lançamento para a equipa do Crato. Aproveita para descansar a equipa da Cruz do Malta. Vem a bola para Carrilho. Carrilho toca na direção de Moreno, levanta a cabeça Moreno, vem a bola para o carregador do piano, para o capitão, para o cérebro, para a garra da equipa da Cruz da Malta, que é João Farto. Temporiza João Farto, toca para Yuri, exibição seguríssima de Yuri, ainda assim alguns calafrios dada a qualidade de Camilo e Ramos. Vem a bola para Castelinho, o passo para Libânio, há um corte de Mário Alves pela lateral, vai ser lançamento para a equipa do Crato. Lançamento efetuado por Libânio, vem a bola para Azeitona, Azeitona domina, ganha espaço na esquerda, Azeitona penteia a bola com o seu pé esquerdo, linha final, tenta ganhar o canto e consegue. Pontapé de canto para a equipa do Crato, pontapé de canto para ser batido por Joker Castelinho. Caminhamos a passos largos para o final desta primeira parte. Vai vencendo a equipa da Cruz da Malta, minuto 35. Agradável partida de futebol no Municipal do Crato. Vai bater a Joker Castelinho, que joga agora à esquerda. O médio ofensivo da equipa do Crato, natural da Vila do Crato, 29 anos, Renato Castelinho, dois braços no ar, sinalética perfeita, vai bater Castelinho, vai cair a bola no segundo posto, há um corte de Toscano, sobra a bola ali para João Farto, magnífico pormenor, empate o remate em Cornélios, vem a bola para Azeitona, carrega agora, cruzamento para o interior da área, agarra sem qualquer dificuldade Camané, bateu já sem perder tempo, a Camané vem a bola para Camilo, Camilo pressionado por Carrilho, o capitão da equipa do Mosteirense, progride sobre a divisória. Vem a bola à direita para Nabeiro. Trocou agora Nabeiro. Está Nabeiro à direita. Ramos à esquerda. Corta ali de Azeitona incompleto. Vem a bola para Camilo. Tenta ganhar espaço Camilo. Pé direito Camilo. Não tem espaço ali para o remate.
progride ainda Camilo, apertado por 3. O passo para Ramos, está Moreno dentro da área, há um corte do Moreno. Jogou a bola Moreno, limpa o corte do central da equipa, do Crato. É ponta, pé de canto para a equipa do Mosteirense. Vantagem para a equipa forasteira. Na matéria de cantos, leva vantagem a equipa de Jorge Moura. É o sexto canto para a equipa do Mosteirense. Contra 3 da equipa do Crato. Vai bater na beira o 7 da equipa do Mosteirense. Ele que teve no seu pé direito uma grande oportunidade ao minuto 9. Não conseguiu. No Municipal do Crato foi a equipa do Mosteirense que teve próximo de restabelecer a igualdade no marcador. O remate violentíssimo de Lionel e a bola sofre ali um corte que ainda mereceu alguns protestos da equipa de Jorge Moura. Um corte de Moreno. Terá sido com o peito, terá sido com o antebraço. Fica à dúvida. Um lance bastante rápido ainda assim. Manuel Azeitona muito próximo. Nada assinalou. A pontapé ali já batido por a Tuscano ali. Uma abordagem de Yuri. Vem a bola para Ramos. Ramos para Nabeiro. Toca na direção novamente de Ramos. Ali já pressionado por João Farto. É perder João Farto, mas há um corte com a mão de Libani. Libani, o sinalética perfeita do... auxiliar do lado das bancadas, do lado dos bancos, Manuel Anselmo. Pontapé livre para a equipa do Mosteirense. Pontapé livre certamente para ser batido por Vidigal. Barreira formada por 2 homens, minuto praticamente já 39 no anfiteatro dos sonhos. Vai bater Tiago Vidigal. Toma algum balanço na direita. Barreira formada por 2 homens. Bateu já Vidigal, ali um desvio de Camilo, mas que perigo! Mas que perigo, jogada ensaiada, jogada estudada. Ao primeiro poste desviou Camilo e Cornélios, por instinto, desviou a bola, quase que tirou tinta ao poste direito da baliza de Carlos Manteiga. Passou o perigo, pontapé de baliza para a equipa do Crato.
Olha, palpicado, atingimos agora ao minuto 45 no Municipal do Crato. Continua a vencer a equipa da casa por 1-0, mas é só completar a informação anterior relativa ao ciclismo, até porque é justo, Ruben Guerreiro, coroado o rei da montanha no Giro de Itália, também ele, português, a juntar ao magnífico resultado de João Almeida na geral no Giro de Itália, que foi ganho por tal Gangon Hart, o jovem britânico de 25 anos, na senda de grandes ciclistas britânicos como Bradley Wiggins ou mesmo Chris Froome. Fica a informação completa. Paulo Picado vai vencendo aqui no Municipal do Crato, já em tempo de compensação e numa altura que a partida está interrompida, mas as oportunidades elas multiplicam-se de parte a parte. Bem há pouco, quando o Américo nos relatava todas as incidências desse elétrico 2 Gavetense 0 ao intervalo, foi a equipa do Crato que teve pertíssimo de ampliar a vantagem numa magnífica jogada individual de Kiko Azeitona na esquerda. Só faltou mesmo Humberto chegar a tempo ao segundo posto e encostar para o fundo das malhas, mas a maior posse de bola da equipa do Mosteirense, que tem reagido e tem reagido bem, diga-se em bom da verdade. Foi o Crato que em contra-ataque que teve próximo de ampliar a vantagem, mas oportunidades de parte a parte, mas neste capítulo vantagem para a equipa do Mosteirense, com mais posse de bola e mais rematador à equipa de Jorge Moura. Vem a bola para Cornélios, Cornélios toca para a Carapinha, joga-se já o minuto a 46 no Municipal do Crato. Carapinha no grande círculo, lateraliza à esquerda para Fábio, a Fábio levanta a cabeça, vem a bola para Camilo, Camilo toca na direção de Carapinha, Carapinha novamente para Camilo, mas está no relvado. Camilo ali um choque fortuito com João Farto, mas julgo não haver tempo para mais, efetivamente. Paulo Picado, tempo de intervalo no Anfiteatro dos Sonhos, resultado Crato 1, Mosteirense 0.
Afirmativo, Paulo Picado. Joga-se o minuto inicial desta segunda parte. O resultado inalterável desde o minuto 17 da primeira. Crato 1, Mosteirense 0. Thank you.
Pontapé livre para a equipa do Crato, bateu o carrilho, vem a bola para Joker, Joker Castelinho levanta a cabeça, cruzamento efetuado, há um corte do Capitão Camilo, vem a bola para Azeitona, Azeitona a perder, corte de Lionel pela lateral, vai ser arremesso para a equipa do Crato, continua a vencer a equipa da Cruz do Malta por uma bola a zero. Lançamento para ser efetuado por Carrilho, segue a bola na direção de Richa, tenta evitar que a bola ultrapasse a linha final, não consegue Richa, pontapé de baliza para a equipa do Moreirense. Pontapé de baliza para ser batido por Camanemas, antes ainda, primeira alteração no Moreirense, primeira alteração na partida, Leitão. Prontinho para entrar o atacante da equipa de Jorge Moura. Irá render na partida Tiago Vidigal. A entrada de Leitão, jogador que já vestiu a camisola do Crato. E tão feliz que é que foi no Municipal do Crato. A pontapé da baliza já batido. Camané para Toscano, a progredo central da equipa do Moreirense, Toscano, toca liberta agora para a Carapinha, à direita para Mário Alves, recolhe o lateral da equipa, que bom lateral, bastante ofensivo, muito certo a defender Mário Alves, à semelhança de Fábio, na esquerda, vem a bola para Fábio, Fábio toca para Leitão, diretamente para fora, lançamento para a equipa do Crato, lançamento para a Carrilho, numa a segunda parte, a quem? Claramente inferior à primeira. Vem a bola para Castelinho, perto Castelinho, recupera Leitão, tenta a tabela com Camilo, recupera João Farto, enche o campo João Farto, vem a bola para Castelinho, não passa ali Castelinho por Fábio, comete mesmo ali a entrada durinha do Joker Castelinho, pontapé livre para a equipa do Moreirense. Pontapé livre já batido por Carapinha, vem a bola para Cornélios, sobe o central da equipa do Moreirense, Cornélios, liberta à direita para Mário Alves, vem para a zona central, o lateral da equipa dos Mosteiros, toca para Ruben Ramos, novamente para Mário Alves, falta de Kiko Azeitona, irrepreensível o juiz da partida, Manuel Azeitona, numa partida onde tem imperado claramente o fair play de ambas as formações dos 22 atletas que lá em baixo evoluem nesta segunda partida da da Liga Francisco Gil, relembro, vai vencer do Crato por uma bola a zero, pontapé livre agora para a equipa forasteira, para a equipa do Moreirense, distância considerável da baliza de Carlos Manteiga, ainda assim vai arriscar Leitão, ele que entrou há um minuto na partida. O atacante da equipa do Moreirense vai bater Leitão, pé direito na bola, a passar muito por cima da baliza de Carlos Manteiga, pontapé de baliza para a equipa do Crato. Pontapé de baliza para ser batido pelo guarda-redes Carlos Manteiga, ele que depois de 4 anos a ser o suplente de luxo de Luís Romão, eis que na presente temporada assume as rédeas das redes da equipa da Cruz de Malta. Vem a bola para João Farto, a perder nas alturas, recupera Camilo, Camilo toca para Leitão, Leitão na esquerda vai de um para um com Rui Carrilho, espera o apoio de Fábio, vem Fábio, tenta evitar que a bola ultrapasse a lateral, não consegue, vai ser lançamento para a equipa do Crato. Lançamento para ser efetuado por Rui Carrilho. Não tem pressa. O experiente lateral natural de Castelo de Vida, Rui Carrilho. Vem a bola para Castelinho, Castelinho bem. Saiu ali da pressão Castelinho, vem a bola para Carrilho. Carrilho toca para Kiko Azeitona. Vai em velocidade Kiko Azeitona. Tem Humberto à esquerda, tem Coelho à direita. Kiko Azeitona liberta para Libânio. Libânio, o passo novamente para Azeitona em luta direta. Saiu e agarrou Camané. Dono e senhor da situação, guarda-redes da equipa do Moreirense. Não perde tempo. Vem a bola para Leitão, pressionado ali por Castelinho. Leitão tenta o passo para o lado contrário. Há um corte de Yuri. Yuri para João Farto. João Farto atrasa para Carlos Manteiga. Que exemplo é João Farto? Está
em todo o lado, o capitão da equipa do Crato. Vem a bola para Yuri, Yuri toca à esquerda para Libânio, recepciona perfeitamente à vontade Libânio, toca para Richa, Richa para Farto, Farto no grande círculo, que promenor técnico de João Farto. Vem a bola para Joker, a posição irregular ali de Joker, Castelinho, arrancou ali um tudo ou nada mais cedo, Renato Castelinho. Sinalética perfeita de Manuel Anselmo. Pontapé livre para a equipa do Mosteirense. Pontapé livre para ser batido por Camané. Vai bater o guarda-redes da equipa forasteira. Movimento já para Fábio. Fábio toca no eixo defensivo para Toscano. Toscano toca para Cornélios. Cornélios toca para Lionel. Lionel à direita, vem a bola para Mário Alves. Pressionado, toca para Nabeiro. Nabeiro. Magnífica recepção da bola de Nabeiro, ali pressionado por Libânio. Vai ser arremesso para a equipa do Crato. Foi Gonçalo Nabeiro o último a tocar no esférico. Lançamento para ser efetuado por Libânio. Bem próximo da divisória. Vai a movimentar Libânio. Vem a bola para Richa. Richa pressionado ali por Nabeiro. Richa. Vem a bola para Yuri. Deixa sair ali lentamente o esférico. Yuri, vai ser lançamento para a equipa do Crato. Já com 20 da segunda parte, vai valendo o golo apontado por Coelho, Luís Coelho, o jovem atacante da equipa do Crato. A movimento é João Farto, vem a bola para Castelinho. Há um corte de Fábio, vai saltar Camilo, mais alto João Farto. Recupera Libânio, coloca a furo da relva, vem a bola para Humberto. Luta direta com Mário Alves, toca Mário Alves, recupera Carapinha na divisória. Recupera e que o menor técnico de Carapinha. Vem a bola para Ramos. Ramos toca à direita para Nabeiro. Já passou ali por Libânio. Tem espaço Nabeiro. Já dentro da área. Gonçalo Nabeiro em luta direta com Richa. Um corte ali de Richa. A bola bate na bandeirola de canto. Não sai. Recupera a Richa para a equipa do Crato. Vem a bola para Humberto ali. Desplicência de Humberto. Não capta dentro das quatro linhas. Lançamento para a equipa do Mosteirense. Vem a bola para Nabeiro. Nabeiro, pressionado por Humberto. Há uma falta ali, a chamada atípica falta da frustração de Humberto. Ainda não tinha recuperado ali do erro do lance anterior. Vai ser pontapé livre para a equipa do Mosteirense. Está a ficar cinzenta à tarde aqui do Municipal do Crato. Não é fácil adivinhar. Aproxima-se chuva. Pontapé livre para ser batido por Leitão. A praticamente 22 da etapa complementar. Vai vencendo o Crato. Pontapé livre para Leitão. Defende a equipa da Cruz do Malta. Toda na sua área. Bateu Leitão. Vai saltar ali Carapinha mais alto. Alto Yuri, sobra a bola para Humberto. Humberto toca a bola, não tem linha de passe, recupera Alves para a equipa do Mosteirense. Toca Mário Alves, vem a bola para Nabeiro, muito ativo Nabeiro nesta segunda parte. Vem a bola para Carapinha, ali o corte de Carrilho, atrás ali para Carlos Manteiga, ponta apoia sem perder tempo. Vem a bola para Coelho, falta do atacante da equipa do Crato, ponta pé livre para a equipa do Mosteirense. Está rápida a partida, está a haver espaço na partida. Toca Toscano, vem a bola para Lionel. Lionel toca à direita para Mário Alves. Mário Alves com passo de espera, vem para a zona central, lateraliza à esquerda, vem a bola para Fábio. Fábio pressionado ali por Joker, toca para Leitão, vai de um para um Leitão com Rui Carrilho, não, toca para Fábio. Fábio tem ali diante de si Moreno, vem a bola para Leitão, Leitão para Carapinha, Carapinha puxa para o seu melhor pé, para o pé direito, toca para Leitão, tem espaço Leitão, cruzamento, vai ali saltar Camilo, valeu Carlos Manteiga. Valeu Carlos Manteiga. Nas costas apareceu Camilo. Ao segundo posto com espaço. Valeu Carlos Manteiga. Intervenção segura. Agarrou inclusive a bola. Bateu já Carlos Manteiga. Vai saltar Azeitona mais alto. Nas alturas Fábio, vem a bola para Ramos. Ramos toca para Camilo. Camilo ali para Ramos. Não corta Yuri. Vai chegar Carlos Manteiga. E agarra sem dificuldade o guarda-redes da equipa do Crato. Evitou a igualdade ao cabeceamento de André Camilo. Vai bater Carlos Manteiga. Vem até à linha limite da sua área. Bateu já de pé direito. Vai saltar Humberto. Vai saltar ali Mário Alves. Não deixa bater a bola. Mais rápido Mário Alves sobre a bola. Vai ser lançamento para a equipa do Crato. Ganha terreno a equipa de Edgar Rodrigues. Vai vencendo a equipa do Crato por uma bola
0, tenta retificar em sua casa. No anfiteatro dos sonhos, o mau resultado da ronda inaugural. Arremesso para ser efetuado por Libânio, minuto já 24, a perder ali Richa para Gonçalo Nobeiro. Começa a chover na Vila do Crato, vem a bola para Richa. Richa passa por um, passa por dois, lateraliza para Castelinho. Recebe Joker Castelinho, tem espaço, tem carrilho, tenta ali passar, já passou por Leitão, não passa por Camilo, mas a bola sobra para Azeitona. Azeitona, que passe de Azeitona, a rasgar à direita, vem a bola para Carrilho, Carrilho para Joker, cruzamento, Coelho salvou ali, salvou o Mário Alves. A bola caminhava direitinha para o ângulo inferior direito da baliza de Camané. Vem a bola para Ramos, uma falta ali de Coelho e vai sair o primeiro amarelo na partida para Coelho. Bem o juiz da partida, Manuel Azeitona. Bem irrepreensível, bem próximo, falta cirúrgica de Luís Coelho. Evitou a transição ofensiva da equipa do Mosteirense, mas esteve à vista o segundo para a Cruz do Malta. Valeu o corte de Mário Alves. Bisava na partida Coelho. Pontapé livre já batido por Fábio. Vem a bola para Camilo. Camilo a perder para Carrilho. Recupera Carrilho. Vem a bola para João Farto. João Farto toca para Coelho. Há um corte. Imperial nas alturas, Cornélios. Recupera a equipa do Crato. Vem a bola para Carrilho. Carrilho para Richa. Richa para Castelinho. Há um corte de Fábio. A bola sai diretamente pela linha final. Pontapé de baliza para a equipa do Crato.
33 da etapa complementar, 12 para o final da partida, mais um tempo de compensação e vai mantendo esta vantagem preciosa. A equipa do Crato vai vencendo por uma bola a zero. Vem a bola para Castelinho, recupera, toca para Carrilho, à direita Carrilho, tabela com Castelinho, tenta ali ganhar espaço, já na linha final do cruzamento, corta ali com a autoridade Toscano, vem a bola para Carapinha, a Carapinha tocou, mas perde Camilo em luta direta com a Richa. Richa toca para Castelinho, passa ali Castelinho a pôr na beira, vem a bola para Carrilho, corta André Grava pela lateral, ele que substituiu a Fábio na equipa do Crato também. Uma alteração, a entrada de Gabriel Guerra para a saída de Humberto. Vem a bola para Richa, Richa de costas para a baliza, que classe ali de Richa, corta Carapinha, toca Carapinha para Grave, a Grave para Nabeiro, já passou ali por Gabriel Guerra, vem Moreno, corta Moreno, seguríssimo central da equipa do Crato, é o líder, é o esteio defensivo desta equipa da Cruz da Malta. Bateu já João Farto, vem a bola para Castelinho, na direita Castelinho passa a solicitar Luís Coelho, muita força, agarrou Camané, movimenta Camané, vem a bola para Mário Alves, incansável, faz o corredor direito todo, este é o lateral da equipa do Mosteirense. Vem a bola para Leitão, Leitão toca sobre a divisória para Lionel, Lionel à esquerda, recepciona Grave, prepara duas alterações a equipa do Mosteirense, Grave o passo na direção de Ramos, tenta ali o alto passa sobre Moreno, mas completa ali o corte, Yuri dobrou o seu colega no eixo defensivo, toca ali para fora, vai ser pontapé de canto para a equipa do Mosteirense. Pontapé de canto para a equipa do Mosteirense. Está preparado Rafa Mendes e Carranca. Prepara duas alterações Jorge Moura. Antes ainda, pontapé de canto para ser batido por Leitão. Vai a bater Leitão, a bola cai ali no coração da área. Aí Cornélios, tinha tudo Cornélios. Falhou, recupera ainda Camilo. Na direita, cruzamento de Camilo. A bola vem ao segundo posto, vai saltar a Toscano. Sobra ali para Leitão. Cruzamento, corta Moreno. Está no sítio certo Moreno. Vem a bola para Coelho. A Coelho toca para Azeitona. Que recepção. Este miúdo é prodígio. A perder, vem a bola para Grave. Recupera Grave, recupera, toca ali Azeitona e ganha mesmo o lançamento. Que exibição de Kiko Azeitona. Azeitona e Farto claramente as unidades mais nesta equipa da Cruz da Malta. Tempo para substituições. Vai sair Nabeiro para a entrada de Rafael Mendes. Boa exibição de Nabeiro. Nesta segunda parte foi claramente dos mais ativos, mas acusa já algum cansaço. Entrada de Carranca para a saída de... Ainda não vislumbrei o segundo homem a sair na equipa do Mosteirense. Entrada de Carranca e Rafael Mendes para as saídas de Nabeiro e Ruben Ramos. Exatamente, saiu o atacante Ruben Ramos. Arremesso para a equipa do Crato, arremesso para ser efetuado por Carrilho. O lateral direito da equipa do Crato ganha ali algum tempo. A experiência de Rui Carrilho, vem a bola para Castelinho. Linha final, cruzamento de Castelinho, um corto ali defeituoso de Toscano a permitir ali o remate, mas frouxo de Azeitona, segura Camané. A ponta peia já sem perder tempo, Camané. Vem a bola para o meio, o campo contrário recupera a Guerra, toca ali Leitão, a bola vai sair, vai ser lançamento para a equipa do Crato. Guarda esta preciosa vantagem e tenta, sobretudo, retificar essa pesada derrota do Municipal de Porto Alegre diante do Estrela. Vem a bola para Richa, um corte de Grave pela lateral, vai ser lançamento para Rui Carrilho, já 38 da etapa complementar. Vai valendo o gol solitário de Coelho ao minuto 17 da partida, Crato 1, Mosteirense 0. Toca Carapinha pela lateral, vai ser novamente arremesso para a equipa do Crato.
Arremesso para Rui Carrilho, sempre esta ala direita. Carrilho e Castelinho. Arremesso para o 17 da equipa da Cruz do Malta. Movimenta bem a bola para Castelinho. Cruzamento com o seu pé contra a Natura. Muita força, sai a bola diretamente para fora. Vai ser pontapé de baliza para a equipa do Mosteirense.
Olha, Paulo Picado, atingimos ao minuto 44, 1 para o final da partida, livre, perigoso, a beneficiar a equipa do Mosteirense. Tem acentuado claramente na reta final da partida o seu domínio, a equipa dos Mosteiros a pressionar na tentativa de chegar à igualdade. Cartão amarelo agora para Libânio e livre. Muito perigoso ali da lateral, ali bem próximo da linha limite da grande área. Uma espécie de canto mais curto para a equipa de Jorge Moura. Vamos ter mais 4 minutos para jogar no Anfiteatro dos Sonhos. Vai vencer do Crato por 1-0. Está Leitão prontinho para bater. Bateu a pé direito, vai saltar ali Carapinha. Toca em primeira instância, limpa Yuri. Vem a bola para Lionel, pé direito, remata Lionel ao lado. Passa o perigo, ponta, pé da baliza para a equipa do Crato. Arremesso para a equipa do Mosteirense, ali um corte in extremis de Moreno. É impressionante a segurança que Moreno transmite à sua defesa. É o líder desta defensiva da equipa do Crato. Não falha Moreno. Vem a bola para a Azeitona, agora perigosíssimo. Pode ser o segundo para a equipa do Crato. Kiko Azeitona não passa, não passa, não passa ali. Muitos protestos ali numa eventual falta de Rafael Mendes sobre Azeitona, mas a levar ali longe demais o seu esforço. Vem a bola agora para Camilo, já na área contrária Camilo, cruzamento, corta Gabriel Guerra, vem a bola para Leitão, mais rápido Richa. Richa a perde, Castelinho, vem a bola para Leitão e uma falta. Falta ali de Gabriel Guerra sobre Leitão e o livre ali mesmo na zona frontal, pertíssimo da linha limite da grande área, e cartão amarelo para Gabriel Guerra. Mas apaixonantes esses minutos finais aqui do Municipal do Crato. Podia ter passado a bola aqui com Azeitona. Tinha Luís Coelho a seu lado. Levou longe demais o seu esforço e a Camané acabou por ficar dono e senhor da situação. E o livre é perigoso. Está o Leitão. Está o 99 da equipa dos Mosteiros. Já ultrapassamos o minuto 47 e poderá ser esta a última oportunidade para os comandados de Jorge Moura. Barreira formada, uma ampla barreira ali formada por Carlos Manteiga. Está Joker Castelinho, está Richa, está Luís Coelho, está ainda Moreno. 5 homens na barreira. Leitão ali a colocar o esférico à flor da relva. Mais nenhum homem está próximo do esférico. Será mesmo Leitão a bater? Aproxima-se agora André Camilo, mas vai deixar. Vai ser Leitão. Vai bater Leitão nesta que poderá ser a última oportunidade para a equipa dos Mosteiros. Vai bater Leitão. Bateu o pé direito, a bola desvia na barreira. Desvia na barreira, ponta, pé de canto para a equipa do Mosteirense. Emoção. Emoção nesta reta final da partida. A ponta, pé de canto para ser batido por Leitão. Vai bater o atacante da equipa do Mosteirense. Defende o Crato com os seus 10 homens de campo no interior da área. Bateu o corta-rixa ao primeiro posto, vem a bola para Grave, no lado contrário, Grave agora na direita, recepciona, está ali bem próximo da linha final, cruzamento de pé esquerdo, vai saltar Carrilho, limpa Carrilho, vem a bola para Carranca, Carranca para Leitão, a cruzamento de Leitão para o segundo posto, ali Grave deixa bater a bola, luta direta agora com Yuri, falta de André Grave sobre Yuri, ponta, pé livre para a equipa do Crato, respira a equipa. Respira a equipa da Cruz do Malta.
Uma substituição ainda vai ser feita para a equipa do Crato. Saída de Kiko Azeitona para a entrada na partida de João Pérola. Vai entrar Pérola na equipa do Crato para a saída de Kiko Azeitona. Ultrapassamos já o minuto 49. Ultrapassados os 4 de compensação. Vai vencer do Crato por uma bola a zero. Vai bater Libânio. Vai bater Libânio. A ponta, pé livre, bateu para o meio campo contrário. Vai saltar a Pérola com Rafa Mendes. Mais alto homem do Crato. Vai em luta direta. Agora rixa com Carapinha. Atrás a Carapinha para Camané. Bateu já. Camané de pé direito. Recupera João Farto. O remate agora de João Farto. E que defesa! Que defesa de Camané, não há tempo para mais. No anfiteatro dos sonhos municipal do Crato, termina a partida. É resultado final: Crato 1, Mosteirense 0.